E aí galera, olha só quem voltou, euzinho com spoilers. Esse daqui já é o episódio 4 de Dragon Ball Super Hatsu, Saga Hatsu. Mano, o que é Flamengo? Esqueci, tá ligado? Ó, esse é o spoiler, ó. E esse episódio vai ser especial porque vai ter só. Eu não queria colocar porque tá travando demais no celular. Então só vai passar isso mesmo, tá ligado? Se vocês quiserem jogar um Doro, eu acho que é assim que se fala. Blox Fruit, meu amigo. O Roblox, só deixar o like e pedir um comentário. O canal dele vai estar na descrição e vai estar na tela. O canal dele é mó massa. Vai se inscrever lá. Falou!